Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense. Confira o que você irá assistir hoje. O Grupo Ágape de Teatro completou 20 anos de trabalhos intensos e ininterruptos. E para celebrar, estamos exibindo a história do grupo por meio do programa Em Ponto, que vai ao ar pela TV Câmara de Tupã, e também por meio do programa Mosaico, a ser exibido na TV Uni, Canal 7, TV Oeste, Canal 95, e também pelo Facebook do grupo, que é o www.facebook.com/Grupo Ágape de Teatro. Serão vários programas relembrando toda a trajetória do grupo nesses 20 anos de existência por meio de suas montagens e projetos. Nesse 22º programa, chegamos à incrível marca de 27 espetáculos produzidos pelo Grupo Ágape. E olha que ainda estamos no ano de 2010. Ainda temos muito a relembrar, pois o Ágape produziu e produz muito, sempre trabalhando de verdade pela cultura de Tupã. Contrariando o que outros fazem, nós não mostramos aqui realizações pessoais de seus integrantes, mesmo sabendo que eles têm uma vasta folha de trabalhos prestados à arte e à cultura de Tupã, bem como da região. O nosso intuito sempre foi e sempre será o de auferir dividendos culturais e não dividendos politiqueiros. Neste programa, vamos relembrar o espetáculo Leon, encenado nos anos de 2010, 2011 e 2012. Esse espetáculo é o resultado de uma grande pesquisa realizada pelos integrantes do Grupo Ágape e teve o importante apoio do projeto Ademar Guerra em 2009, com a orientação de Marilza Batista, que ajudou aí na pesquisa. E em 2010, a orientação foi de Lina Agifo, que ajudou a finalização do espetáculo. Ambas são atrizes da capital paulista, além de vários trabalhos de campo e a participação de várias personalidades de nossa cidade. O espetáculo retrata uma luta fascinante travada entre o antagonista, um capitalista, homem de muitas posses e poder, e que não mede esforços em conquistar mais espaço. Não há em seu modo de agir nenhum interesse na igualdade. Era cercado de muito misticismo. Diziam até que tinha parte com o demônio. Um capitalista selvagem que pediu para ser enterrado de pé, de terno, gravata e de chapéu. Este personagem, com todo o seu poderio econômico de fazendeiro e sendo o maior acionista de um grande banco da época, acabou aí se rendendo a um milagre professado pelo protagonista. Do outro lado, o protagonista, Leon Sanches Dias. Homem simples e humilde, que auferiu enorme prestígio junto à população, devido aí às suas qualidades de exemplar chefe de família e de líder espiritual. Pediu para que fosse enterrado como veio ao mundo. Amava o povo e quis ver trilhar os caminhos de liberdade e fraternidade. Tinha por templo o universo, por altar a consciência, por imagem Deus e por lei a caridade. Dono de uma imagem inconfundível, apoiava candidatos nas eleições sem ao menos ter contato ou ser procurado por um deles. Mas sofreu profunda desilusão com a política. Comunista assumido, se revoltava com as desigualdades e tentava fazer a diferença no município que vivera. Sua vida foi muito agitada em torno da sua vida espiritual e política. Sempre de poucas palavras, mas as que proferia sempre com muita sabedoria e conhecimento. Leon Sanches Dias não foi reconhecido pela história de Tupã. Sempre esteve camuflado entre outras celebridades, e isso que nos motivou a contar sua história, que foi pouco conhecida, mas deixou muitas saudades. Vamos então relembrar o espetáculo Leon, encenado nos anos de 2010, 2011 e 2012. Uma história que teve uma mulher que ela estava a ponto de amputar a perna
Não sei se a senhora lembra. E usaram deste salto, o Leão aconselhou. E deu certo. Luiz, lembra quando teve a reforma lá em casa? Eu tive um sério problema com influência negativa. Ó, para esse salto lá, tem que ir pra casa. Coisa minha, coisa boa, você vai ter, tá? Dona Nilce, tá falando com a senhora agora sobre o seu Leão, né? A senhora não conhece? Mas olha, o salto do senhor é só acreditar e ter fé. Isso vai ajudar a preservar a saúde do corpo, a saúde da alma. É só ter fé. Que vai acontecer. Vânia, você também tá levando o salzinho do tio Leão. Aqui. Leva. Espalhe todo o seu quintal. E olha, mas é preciso que você acredite no que está fazendo. Tenha fé, tá? E toma cuidado com o olho gordo. Tem muitas pessoas invejosas querendo roubar o nosso sucesso. Bom, como todo mundo já falou, o sal é bom mesmo. Bom, né? Mas ó, não espero nada que é do céu, não. Você tem que acreditar. A coisa tá feia, hein, meu senhor? Bom, problema todo mundo tem. Mas faz o seguinte. Pega aqui esse sal, ó. Leva até a sua propriedade e deixa um lugar que o senhor achar melhor. Eu não preciso disso, meu senhor, porque eu tenho conhecimento do meu poder. Não há barreira, maldição ou nenhuma dificuldade capaz de deter o poder de um homem. Bom, se o senhor não quer, azar é teu. Toma aqui, minha senhora. Leva pra tua casa. Passar bem. O senhor também. Ah, como são fracos. Deixam-se levar por certas crenças e inventam desculpas o tempo todo. Como se entregam. Depois ficam aí, pedindo auxílio a fontes incertas. É claro que ficam. Estas são sempre as últimas opções. Ele vai ser meu. Como é, vai? Um bolinho? Não, não.
da rua. Já sei. Vou levar tudo pra casa. Ai, meu Deus do céu, levar pra casa? Lógico, olha aqui quanta comida pra lá. Pai, você briga, compra briga com o espírito. Que espírito, nada. Você acha que eu acredito nisso? Se minha mãe perguntar quem me deu, fala que foi sua mãe. Ai, meu Deus do céu. Esse espírito só ganha coisa boa. Florzinha, maçã, frango com frutinha. E eu como em casa só arroz, feijão e ovo frito, quando tem. Vou levar tudo embora. Vou levar. Tu olha pra mãe. Hoje a chance tá garantida lá no barraco. Foi todo mundo embora. Sobrar mais. Vou apagar essa vela. Tipo, isso não é incenso, não, vai! Sai daqui! Olha que trem! Já sei! Vou levar a vela pra minha mãe! Lá na quadra, vive acabando a energia! Ai, meu dedo, não! Ai, que bom! Ai, que trem fedido! Tem um ali, encosta teu nariz! Vai pra casa! Ai! Que trem ruim! Coisa ruim, sai de mim que eu não acredito nisso! Todo mundo tem a sua crença, mas isso não dá o direito a ninguém de desrespeitar e até mesmo caçoar da crença dos outros. Mas infelizmente muitos abusam. Yeah.
ficar brigando. Com quem? Eu tinha que falar, eu já falei. Precisa disso. Sai!
Vai me deixar sozinha, né? Ô, velho turrão! Pra que que eu vim aqui? Que dá pra conversar com o espírito. Isso. Verdade! Eu tô falando!
chato. Peraí, já sei, votação. Quem quer brincar dessa brincadeira, ergue a mão. Perdeu. Gente, pela larga é legal. Perdeu. Se concentra. Ô, oh, gente. Ai, moça, me ajuda, esse negócio pega. Mas eu já não falei que não era pra brincar com coisa séria. Não, eu não fiz nada. Molecada, quanto mais fala, mais desobedece. Gente, aqui tá bom. Vai pegar as coisas. Vamos. Vamos preparar o ambiente. Ô, gente! O seu Leão falou pra gente não brincar com isso! Mas o seu Leão não está aqui? Quer um presente? Tô! Você tá me achando que eu vou segurar a vela? Ah, não! Tô! Não? Não conta comigo, não conta comigo! Eu tive uma ideia. Segura aqui. Que ideia? Isso! Obrigado. Isso. Obrigado. Sai. Cuidado. É só ficar aqui paradinha assim. Moço. Obrigado. Isso pega, moço. Sai. Pra interagir, você só olha pra gente, tá? Isso. Olha isso. Moço, você pega, moço. Gente, já gastei dois palitos. Você vai apanhar da sua mãe. Moça, isso pega, moça. Vai embora, dá tempo. Mamãe mandou eu escolher esse daqui. Obrigado. Tá faltando. Que negócio tá aqui. Fica aqui. Achei. Vamos. Olha pra mim. Gente, essas velas com pau viu curto, eu vou falar, hein? Moço, dá tempo de... Ai, que negócio pesado! Faz assim! Peraí, tô ajudando! Eu tô quieto! É, que parece que é esse! Parece que tá enferrujado! Dá tempo, o negócio é esse! Esse não dá! Tudo certo? Vamos, gente, vai! Se concentra. Eu posso começar a brincadeira? Pode. Então sai e deixa a gente brincar. Ele é muito chato. Muito chato. Ô, gente, isso não é do coisa ruim, gente. A gente só vai saber se é do coisa ruim ou não se você ficar sentado quietinho aqui e deixar a gente brincar. Tá bom. Moleque chato. Esquece o seu leão e deixa a gente brincar. Tá bom, não queria brincar mesmo. Não quer brincar mesmo. Tá doidinho pra brincar, mas tem medo. Não tô não, eu vou sentar aqui, pronto. Vai, gente, agora é sério. Tá bom? Sério. E não enche mais o saco. Eu vou começar. Tudo bem. Tem alguém aí?
Tem alguém aí? Se não responder, nós vamos parar a brincadeira. Tem alguém aí? Você é bom ou mal? Não é da sua conta! Ai, olha, meu Deus! Você é homem ou mulher? Homem. Qual é seu nome? Sim. E? Zé. Maneiro. Com quantos anos você morreu? Pergunta do ano. Eu vou ficar rica! Reparte comigo, hein? Lembra dos amigos. Também tem sua parte, né? Opa. Não! Também eu não brinco mais. Tudão. Eu quero perguntar. Eu vou arrumar namorado? Não! Mas com essa barba, só se for uma cabra! Não quero brincar mais. Seu Zé, você conhece alguém aqui da roda? Não. Eu não posso mais bagunça. Eu não conheço você. Sim. Vai até essa pessoa. Isso não é perigoso? É nada. Cala a boca, seu besta! Diga essa pergunta! É só brincadeira. Você está sozinho? Ah, meu Deus do céu, pegou! Não. Nossa, me mostre agora. A coisa tá ficando estranha. É brincadeira, né? É? A senhora, me esconde, me esconde, me esconde. Pede pra parar a brincadeira. Mas, moça, eu posso parar a brincadeira? Já parei. Já parei a brincadeira. Eu não tô aqui ainda. A gente já parou a brincadeira. Vem aqui, vem aqui. Vamos para a brincadeira, assim, deixa eu aqui não. Eu parei a brincadeira. Deixa eu aqui não, ó. Agora você vai brincar. Muda. Você vai brincar. Vai ter um olho agora. Não, você vai brincar. Vai, você vai brincar assim. Thank you.
Thank you.
Eu faço companhia pro senhor. Bravo! Minha bravo! E bonita, preciso se
Governo do povo, para o povo e pelo povo, pura enganação. Querem mesmo é nos iludir. Se existe governo desse tipo, eu sou contra. Precisamos saber escolher os nossos governantes e termos em mente que a paz e a liberdade são mais importantes do que qualquer cesta básica. E é por trás de uma filosofia aprimorada de governar que muitos escondem o lixo que impede a gente de caminhar para frente na igualdade. Se o sol nasce para todos, então por que alguns tiram o brilho e o aquecimento do mesmo povo? Quando acaba a campanha, ninguém mais olha para quem precisa, não é mesmo? Acaba a campanha, acaba até o sorriso. Então percebemos que nem um sorriso era de graça. É, minha gente, o mundo está mesmo é girando ao contrário. Enquanto o sujeito senta no trono e se enriquece à custa de licitações, o outro passa fome em nome da liberdade. Não tem acordo? É preciso enxaguar os olhos. O tempo não pode mais passar sem que o povo perceba que a realidade da política não se passa fina de melindres prometidos e recheada de mentiras, de corrupção e crueldade. Mas pior do que sentir a revolta de se ver menor é ficar calado e olhar para baixo, lembrando que um dia, irmãos colocaram em prova seu sangue na busca de um ideal. Fundador da cidade faz alerta de segurança contra militantes do Partido Comunista. Vocês viram quanta mentira está escrita aqui? Segundo informações, estão realizando reuniões clandestinas para tratarem de assuntos relacionados aos direitos dos trabalhadores rurais e abordarem campanhas contra o governo atual. Mas como é que eles ficaram sabendo? O pior é isso. Como fundador da cidade, me preocupo com a segurança da população. É melhor cortar o mal pela raiz. Ah, grande preocupação que o fundador tem. Quem é essa porcaria, essa mentira? Hipócrita!
Um homem é capaz de tomar providências para tudo na vida. Somente não para a morte. Morte. Por que assusta o homem? Assusta, pois sente seguro em meio aos seus bens. Mas como poderá viver em paz dessa forma? A morte não deveria impedir o homem de colher os frutos que plantou durante toda a sua vida. E por que não sai do meu pensamento? Para que eu possa repousar com tranquilidade. Como pode haver tranquilidade para um homem se até na hora de repousar pensa em riquezas? A única consolação do homem é o progresso. O progresso é a lei da natureza. Trouxe a medicina e os medicamentos. Muitos, quando estão à beira da morte, procuram meios de prolongar seus dias de vida. Mas se esquecem que os medicamentos só curam a dor física, não curam a dor da alma. Mas o homem que adquire poder e virtude, ele dará em meio do povo. E o seu nome viverá eternamente. Quando chegar a nossa hora, pobre ou rico, teremos o mesmo destino. A diferença será o modo de como seremos lembrados. Até que morreu no último dia 30, um antigo Abodelupa, um espanhol de nome Leão Sanches Dias, mais conhecido como Seu Leão, junto à própria população. Do seu relacionamento com o Seu Leão Sanches Dias, ou Seu Leão, o que é que mais marcou durante a passagem, durante o relacionamento que você teve com ele? Como é que era o seu Leão? O meu relacionamento com o seu Leão, os Sanches Dias, mais conhecido da população tubaense, de seu Leão, o seu relacionamento com ele é bem curto, de apenas 4 anos e pouco. Nós tivemos a oportunidade de conhecê-lo na campanha eleitoral de 1976, através do radialista, que inclusive militou na Rádio Brasil, do Paulo Raul Garcia, que hoje está na Rádio Record e Rádio Brasil em São Paulo trabalhando, e que era o nosso candidato a vice-prefeito. Seu Leão era muito ligado por laços de amizade e familiares com o Raul Garcia. Ele era um senhor que defendia suas ideias políticas com afinco, com coerência, era um grande líder religioso. Ele foi fundador do Centro Espírita Anjo Ismael, um centro espírita que tem bastante pessoas que acompanham a sua filosofia religiosa. E o Sr. Leão sempre foi um homem que sempre mostrou coerência, sempre mostrou dignidade ao defender os seus ideais, ao defender o seu pensamento político, ao seu pensamento religioso. Tanto é que com mais de 80 anos, ele comparecia constantemente em nossos comícios, procurava incentivar aquela juventude que mal iniciava os primeiros passos na política do país. Como você sabe, Mário, sabe, os ouvintes, a política do país é muito cheia de conturbações, muito cheia de materialismos. E aquela juventude, evidentemente, se sentia assustada no meio daquela forma que se faz política em Tupã. A política à base do dinheiro, à base da confusão eleitoral. 12 horas e 45 minutos. Rádio Piratininga de Tupã. Dia 17 de novembro de 1980. Não tenha medo da morte. O que for acontecer, vai acontecer. A nossa vida é como um carro que vai se acabando aos poucos. A morte é um processo simples. Para que ser enterrado com luxo? Eu? E me enterre numa cova comum, debaixo da sombra de uma árvore. A família é uma verdadeira bênção que merece e deve ser presenteada com tranquilidade, porque diante das aflições se desesperam e se culpam sem necessidade. Não vale a pena. Um pai, diante da morte, teme em deixar o seu filho, mas se ele
ofereceu bons ensinamentos, com certeza preparou alguém capaz de enfrentar qualquer problema. Para que ter medo da morte? Não avançar é recuar. O espírito é livre para seguir o seu caminho. Não há como fugir desta lei. Tudo que vem da terra voltará à terra. Tudo morre para renascer. Tende por templo o universo. Por altar a consciência. Por imagem Deus. E por lei, a caridade. Chegamos ao final de nosso programa e esperamos que tenha gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, literatura, dança e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividade na TV Tupense. Nos vemos no próximo programa. Até lá!